Galera, recebi esse vídeo aqui. Vamos dar uma analisada nele aqui rapidinho. Vamos tentar entender algumas coisas que aconteceram. Possivelmente, esse BRT aí, ele apresentou alguma falha mecânica, né? E o motorista foi corrigir essa falha. Você vê que ele desceu do ônibus e foi lá onde fica a bateria. Ele mexeu alguma coisa na bateria, vê que a luz do salão tá acesa, o ônibus tá parado, e ele mexe alguma coisa na bateria e a luz do salão apaga e o ônibus começa a movimentar, né? Começa a descer. O condutor, né, o motorista, coitado, em um momento aí de desespero, tentou correr atrás para tentar parar o ônibus de alguma forma, coisa que não obteve sucesso. Acabou acontecendo a tragédia, ele próprio caiu para baixo do veículo, né, do BRT, e acabou falecendo, né? Acabou vindo a óbito. Então, galera, você que é motorista, você é motorista, você não é mecânico. Mesmo que você entenda algo, alguma coisa do tipo, procura, galera, não mexer. Faça contato com a empresa, relata o problema e aguarde. Aguarda vir um mecânico, vir um eletricista, enfim. É melhor você perder um minuto na vida do que a vida em um minuto. Bota na consciência de vocês aí, galera. Infelizmente, nosso colega veio a óbito aí, mas já fica de alerta, tá? Fica de alerta pra vocês, galera.